Boa tarde, Brasil, boa tarde. Olha, você não pode perder o programa do Amaury Júnior hoje, né, Chiquinho? Hoje tem Amaury Júnior, um programaço na sua rede de televisão. Na primeira vez, ele superou o confinamento. Ele superou tudo lá e caiu nas graças do público e saiu rico. Ele saiu vencedor. Ele saiu... E eu fui lá ver. Eu fui lá ver a fortuna dele. Ele realmente tem pé no chão, uma família maravilhosa, linda. E não é bobo, não. Ele sabe o que faz. Na segunda vez, 13 anos depois, 13 anos? 12 anos depois, ele desistiu antes mesmo de começar. Hoje é DJ, mas já foi cantor, já foi ator, já foi picareta de vender carro, já foi picareta de vender terreno. Aliás, se pintar, nós vende mesmo, né? Pintou, nós estamos vendendo, não é verdade? Você ainda tem aquele carrão? Antes de mais nada, dizer que tava com saudade sua. Eu com saudade de você. Esse faz parte do livro. Pra você fazer parte do livro, você tem que fazer parte da história, como eu fiz também no reality show. Você é meu brother, mandar um abraço ao Vitão, Timotinho, o Fábio Bela lá de Biúna e todo mundo. E é isso aí. Bambam tá na água de DJ, pois, né? Tá na DJ. Área, DJ agora. DJ agora. Mas vamos ver se essa ele enfrenta com dignidade, porque ele vai encarar a partir de agora... As Ferinhas do Sábado! Vamos lá! E aí, Huguinho, tá bom? Oi, oi, oi! Olha, minha princesa! Oi! E aí, Gibinha? Bambam, não adianta você puxar o saco. Tem que vir nas crianças, né? Não adianta puxar o saco. É o nosso público, né? DJ Cleber, Bambam. Não, mas vem cá, tem coisa errada aí. O que foi, pai? Você calçou um pé de um tênis e um pé do outro. Agora eu tô DJ internacional, vou muito aí, mas vem cá, mostra aqui, deixa eu ver. Mas você calçou o tênis errado, aí você pegou no escuro o tênis? Ela não anda. Você pegou no escuro, como é que é? Eu tô falando do tênis, não tô falando do... É assim mesmo? É a moda agora. É? É a moda. Gostei do boneco. Gente, entra na moda, né? Então vamos lá, senta lá. Não, senta aqui nesse verde, senta no verde, isso. Muito bem. Você vai ser exprimido a partir de agora. Eu não quero saber se você vai gostar, se você não vai gostar, porque eu nem sei o que tem aqui, ó. Aqui tem o que deve ter. Agora vai saber o que é, eu não sei. Eu começo com o maior menor cantor do Brasil, o Hugo. Vamos lá, Hugo. Boa tarde, Hugo. Tudo bem? Tudo bem, e você? Eu tô bem, graças a Deus. Mas, Hugo, eu não posso começar sem antes você ensinar... Porque todo mundo quer ver aquele negócio, como é que é? Ensina lá. Pede uma nota musical pro maestro. Pede uma nota musical. Qual é a nota que você quer? Nota? Hã? Ah, pode ser um Fá aí pra dar uma rebolada. Dá um Fá aí, vamos ver. Dá uma rebolada só. É no Arrocha, Arrocha, Arrocha. Peraí. Mas você pediu um Fá, mas não cantou? Ele não consegue. Vamos cantar uma palhinha aí. Uma palhinha aí. Que nota, Fá? Não, vou dar só uma palhinha, porque... Ah, você dá... Não, porque eu também tinha trouxido um playback aí. Ah, é? Você tinha trazido... Você trouxe... Pronto. Começou. Começou. Por isso que o seu programa faz sucesso. Aqui é natural. Cadê o playback? Cadê? Ah, não sei. Olha, a diretora meteu a mão no teu playback e falou, tá na minha gaveta. Diretora... Pois não, Gilberto. Senhora, por favor, abra a gaveta, pegue lá o playback do meu artista, que a senhora não tem o direito de... A senhora tem a obrigação de estar com o playback do meu artista. Sim, senhor. Se bem que não é muito meu artista, não. Agora ele é artista da Record, do SBT, da Band, da MTV, da... Vixe! Ele não é... Tá mais rodado que notícia ruim. Depois você canta, então, tá? Beleza, então. Beleza? Vou fazer umas perguntas. Então vamos lá. Número, Hugo. Vamos lá, espreme o homem. Escolheu o número 5. O número 5 ele escolheu. E o número 5, Bambam, ele vai te espremer. O Hugo, que faz parte das Ferinhas do Sábado, ele vai te perguntar sobre... O que, que é isso aqui? Moleque dinheiro. Pergunta, vamos ver. Você participou do BBB 1. E não quis ficar no BBB 13. Por quê? Você tá rico ou já tá velho? Tio Pati, você tá milionário e não quer falar. Tô rico e tô velho, não. Eu tô bem de vida, eu acho que o reality show me deu uma oportunidade muito grande, participei, ganhei do primeiro, né, em 2002. Você nem era nascido ainda. Pagaram. É, pagou. Que bom. Aí agora eu participei desse Big Brother. Sim. Aí,
Só que infelizmente, né? Aquelas coisas lá, até mandar um abraço ao Boninho. Boninho, se quiser me contratar agora como DJ pra tocar na sua casa. Ah, e o homem é igual o Hugo, ele é igual o Hugo, ele não perde uma. Por que você saiu do BBB? Seriamente falando. Ali é um confinamento muito difícil ali. Eu vi que ia ficar ajustando muito, muitas brigas, muitas intrigas assim. Eu achei melhor sair, porque eu viajo o Brasil todo, até depois que saí de lá. E sou benquisto do Brasil todo, mandar um beijo pra todo o Brasil. Ele não então, perde uma, ele não, não perde. Não tem jeito. Mas eu quero saber o motivo. O papai é querido. Você nem começou, sei lá, olha lá a foto. Mostra, deixa eu ver essa foto. Tem uma moça sentada em cima de você ali. É, o homem aqui gosta de negócio. É da casa 1, da casa 2, da casa 13 não tem? Olha o moleque campeão aí. Deixa eu ver. Olha lá, Maria Eugênia. Olha lá. Agora, o motivo mesmo pra você ter saído? Não, eu saí porque eu achei que não ia aguentar a pressão. E o programa lá dentro... Tava lá todo mundo contra tava... você já iam querer... Eu já ganhei uma vez, né? Eu já fui campeão... E tipo assim... Olha lá, mas você já tava pintando um clima ali dentro, olha lá, do 13. Olha lá! Pintando clima já? É ali, né? Aqui fora é outra história. Peraí, que história é essa de ali, que fora é outra história? Aqui fora é outra história. Bom, conta. Lá é uma convivência ali que você tem que conviver com pessoas que você não tem afinidade. Só que aqui fora você tem uma outra vida. Então eu não ia aguentar ficar lá dentro daquela pressão. Sim. E queimar com o meu Brasil todo, que eu sou muito querido pelo Brasil todo. Eu entendi. Aí eu falei, vamos sair e vou continuar fazendo meus eventinhos de DJ, Kleber Bambam. Mas você chorou, você ficou emocionado quando saiu, você ficou... Chorei porque eu achei que eu tinha um pouco como obrigação mostrar ao Brasil o que o Brasil fez por mim em 2002, continuar. Você lembra? Mas meu psicológico não aguentou. Veio aquele filminho todo. Veio a história toda. Aí você se derreteu. É, você sabe, né? Eu faço ideia. Você faz parte da minha história? Você é um querido, você é um querido. Muito bem, gostou? Foi. Bom, agora você e Yuna, vamos você. A Yuna vai fazer boa tarde. E o minha? Boa tarde, Yuna. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Você tá muito linda, você veio de fada. Você tá linda, a coroinha na cabeça. O que é isso? É uma varinha de condão aquilo ali? O que é? É a varinha da fada? Varinha de condão. Ah, que gracinha. Conta pra mim, qual é o número que você quer pra espremer o tio Bambam? Número 1. No 1? Muito bem. Ela vai fazer uma pergunta a você, que com certeza... Oi! A Pedrita e o Bambam, vamos lá, pode perguntar. Fala aqui, isso. Por que você se chama Bambam? Porque eu era fortão e brincalhão. Você o quê? Fica de pé, faz favor. Você era... Deixa eu ver aqui. Você era fortão? Deixa eu ver aqui. Você era fortão? Não, aqui, eu quero ver aqui. Eu tô gordinho. Bumbum não é comigo, né? Eu tô gordinho. Ah, você tá gordinho. Eu tô gordinho. Tá bom. Olha lá. É porque eu era fortão lá no Big Brother e o pessoal me via que era muito brincalhão e dançava aquela coisa toda. Aí falaram que eu parecia com o Bambam e esse apelido pegou e sou... grato por ter participado do reality show e também pela história que eu fiz com o personagem Kleber Bambam que eu tenho hoje. Foi lá no Big Brother? Você entrou como Kleber? Por que Kleber? Você chama Bambam? Você tem alguma Pedrita? Eu tenho você, minha queridinha. Você é a Pedrita. Se você tá agora... Dá um beijo no tio Bambam. Desfaz, vem com essa... Moleque Bambam. A cueca que o cara tá usando, até a cueca do cara... Você não, aqui você não pode enganar. Criança, a gente não pode enganar. Você tem ou não uma Pedrita? Eu tenho a Maria Eugênia, Pedrita não. Mas a Maria Eugênia é sua Pedrita? É. É? É. É com ela que vocês brigam de ferro? De... Atacar, pé. Hã? Aí é em outras moças que eu bato. A Maria Eugênia é a Maria Eugênia, essa aí? Essa daí, pô. Mas essa é a Pedrita? Quem? O você, pessoal todo você ainda tem a Maria Eugênia? Tem, sim. Tá lá na tua casa? Vou trazer ela no próximo programa tá seu. Tá combinado? Tá combinado. Olha lá. Ao vivo, primeira ao mão. Ao vivo, tá bom, quero ver se ela tá do mesmo jeito. Mas fora a Maria Eugênia, de carne e osso, você tem alguma Pedrita? Eu acho que eu viajo muito, aí você trabalha como DJ, tá bem bacana, então não tem como você ter uma namorada certa, assim, pra fazer sacanagem melhor, entendeu? Então você tem uma Pedrita em cada DJ-jada que você dá. Pode ser. Tá bom, você falou. Feliz? Yuna, ok? Agora é você, Júlia. Você, Júlia, número 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9 ou 10. Pode espremer. O número 2. Como é que fala dois em japonês? Ni. Ruchi ni. Ni. Sanshigoro. Ni.
Hit-hat-gutu. E número 3, como é que fala em japonês? Uchi-ni-san. Hã? San. San. E o número 4? Shi. Shi. E o número 5? Go. E o 6? Roku. Roku? Você tá roku? E o número 7? Shichi. Agora eu vou apertar. Agora vai ficar 8 da difícil. Hachi. Muito bem. O 9 é quase isso. Kyu. É Kyu 9? E o 10? Jiu. Ah, Jiu. Ah, por isso que na minha casa eles me chamam de Jiu. É Jiu, é que eu sou 10. É verdade, é verdade. Você tá muito linda. Parabéns, viu? Obrigada. Faça a sua pergunta. Qual é o número que você quer? O número 2. O número 2. E o número 2 vai espremer o Bambam com essa. O que, que é isso? Que, muito dinheiro ali. Pode perguntar. O que você fez com todo aquele dinheiro que você ganhou do BBB? É assim, todo mundo me pergunta, Gilberto. Até explicar pro pessoal de casa. Sim. Na época que eu ganhei 500 mil reais, o dinheiro era muito bom naquela época. Ah, não foi 1 milhão, não? Não, nem 1,5 milhão. Só que naquela época... O refrigerante custava R$1, hoje custa R$3,4. Então quanto custa o refrigerante? Hoje custa R$3,4. Ah, compra um caminhão nesse preço pra mim, né? Então estão me roubando, eu ando pagando 5, 6 por aí. Mas você já tá com muito. Então, naquela época, era bastante dinheiro também, como fosse hoje 1 milhão, 2 milhões, digamos assim. E eu investi em imóveis, né? Que eu acho que o importante é investir nos imóveis. Porque assim, esse meio artístico é meio que, às vezes, é passageiro pra algumas pessoas. Sim. Muitos acham que, eu sou caro, não é assim? Leva tempo, tem que fazer uma história, tem que... E eu já investi pra ficar com o meu pezinho de meia pronto, né? Certo. Até você foi na minha casa lá, né, pai? Foi o maior prazer do mundo. Entendeu o que ele fez com o dinheiro? Investi em imóveis. Entendi. Então fala boa tarde em japonês pra ele. Konnichiwa. Ok. Oh. Sayonara, merci beaucoup. Vamos falar com o... Deixa eu ver quem é. Você é o Gustavo. Tudo bem, Gustavo? Boa tarde. Você tá bem? Olha para aquela câmera lá, olha os olhos do bonito, Gustavo, né? Olha os olhos do Gustavo. Dá, pois é, olha lá. Gustavo, qual é teu número, Gustavo? 3, 4, 6, 7, 8, 9 ou 10? 3. Número 3. Bambam, Gustavo, você sabe, olha o olhar dele, é de pantera e vem para você, ó. Que é isso aqui? É Renato Aragão, o Didi. Pode fazer a sua pergunta? Bambam, você gosta mais do Renato Aragão ou do Didi? O Renato Aragão é... Não, interessante a pergunta que ele fez. Não é a mesma coisa? Não, vou te explicar, interessante. O menino é inteligente, por quê? O Renato Aragão é uma pessoa fora do programa. O Didi é um personagem. Certo. Ele tá com uma certa idade, ele não é brincalhão daquele... Ele não consegue fazer todas aquelas coisas da cambalhota, o cara, porque... Nem é justo cobrar do Renato que o Didi faz no palco, Entendi. A pergunta dele foi essa. Sim. Ele quis dizer que não dá pra dar aquelas piruetas, aqueles saltos, pela idade do Renato Aragão. O Renato Aragão é uma ótima pessoa e me deu a oportunidade de trabalhar 3 anos com ele lá. Com depois, ele não, com o Didi. É, com o Renato Aragão, o Didi, ô da potrona. Foi isso. E, pô, foi bacana demais e só tenho a agradecer ele. Mas quem é melhor pra você? De quem você gosta mais? Do Renato ou do Didi? Eu gosto do... da patrona! Ah, do Didi. Didi. Um beijo, Renato. Nós te amamos. Agora é você, gente. Tudo bem, Gibinha? Tudo. Você tá bem? Tô muito bem. Tá bonito. Fica de pé. Deixa eu... Olha só. Ele é mágico? É mágico? Não, ele sou eu ontem. Ele sou eu ontem. Ele é esse aqui, ó. Desenho animado. Eu ontem era assim, então ele é o Gibinha, ele sou eu ontem. Tá muito alinhado, parabéns, gostei de mim ontem. Mas, Gibinha, posso dar uma coisinha? Pode. Boa tarde, Brasil, minhas queridas leosas, convidados e a galera. Oi! Isso é um sapato. Agora vamos lá. Ou eu ontem, 4, 6, 7, 8, 9 ou 10? 6. Número meia dúzia. Toma, Bambam, ele vai te espremer, ele vai te perguntar sobre... Verdade que esse seu bração te faz ser um campeão no braço de ferro? É. Eu sou bom no braço de ferro. Quer encarar? Eu já vou passei mesmo. Oi! A gente é meio fortinho, não é? Então. Ele é folgado, moçada. Não, folgado não, ele é largo. Ele não é folgado, ele é largo. Você quer disputar com ele? Quer encarar? Aham, quero. Mas olha. Imagina quando crescer. Já posso encarar, diretora? Então, vem cá, vamos lá encarar, quero ver. Vamos lá.
Olha, estou recebendo Carlos Adriano de Paula, árbitro da federação. Prazer te receber, viu, meu irmão? Lembra dessa mesa, mamãe? Lembrando que daqui a pouco eu vou falar uma polêmica aqui. Cadê a câmera? Brasil, daqui a pouco vai ter uma polêmica do reality show. Continue acompanhando o programa do Gilberto Barros. Kleber Bambam tá aqui. Ele é bom nisso, ele faz a chamadinha já. Você vai abrir uma aqui, é? Vou abrir uma aqui. Vai abrir mesmo? Exclusivo pro programa do Gilberto Barros. Imperdível. Primeiro programa de televisão que eu tô aparecendo depois do reality show. Quero ver. Você de casa, não perca, depois dos comerciais. Quero ver. Que depois dos comerciais, o quê? Vai não ser tem polêmica, comercial é polêmica. Aqui, não. Quero ver, daqui. Atenção. Árbitro, é com você. Carlos Adriano de Paula, árbitro da federação. Tem que encostar aqui, ó. Ah, não pode, olha aí. Muito bem, atenção. Não vai dar vexame, hein? Não me dá... Não, sem vexame, atenção. Calma. Pera aí, segura. Olha, vocês estão achando... Ó, vocês vão ter surpresa aqui.